Coisa linda, primeira vez que eu toco com guitarra essa música. Bacana. Muito legal. Estou aqui, gente, com o Marcelo Coelho, que é saxofonista, compositor, pesquisador, barra pesadíssima. Vamos falar um pouco dessas pesquisas. Essas pesquisas suas são meio malucas. Cuidado, né? Você está indo meio estratosférico. Pesquisador, professor. Tá bom, né? Tá bom, né? Tá bom, chega. Pai pai do Heitor, de 4 meses. Do Heitor. Ah, essa tá minha obra-prima. Essa, é. Essa aí tem sido a minha grande obra. Como é que foi o teu lance com o instrumento, com a música? Você começou a tocar quando, como? Eu comecei em banda marcial, né? Uhum. Com Retreta. E... Mas por quê? Tava na escola, no colégio, tinha banda, aquelas bandinhas de colégio. Já era segundo grau, e aí tinha a banda da escola, eu entrei e... E não me imaginava ser músico, mas a coisa foi ficando séria. Depois comecei a tocar profissionalmente em bandas cover e tal. Até que eu vim ao Rio de Janeiro, morava em Vitória, no Espírito Santo, e vim ao Rio de Janeiro ter aula particular. E foi fazer aula com quem? Com o Vitor Santiago. Ah, o Vitor. E depois com o Carlos Malta. Mas foi na segunda aula com o Vitor que eu decidi ser músico. Foi uma aula que eu tive com ele que eu voltei para casa em estado de êxtase, assim. Falei isso para ele há um mês atrás. Ele não sabia. Olha só. Encontrei com ele em São Paulo, num show que ele estava lá com o David Liebman, que foi o meu segundo mestre. E aí eu falei com ele, olha, falei na frente do David, foi por sua causa que eu decidi ser músico. Ele falou, não me bota essa culpa, bicho, não. Como é que é isso? Tá?
Mas é verdade. Aí quando eu decidi, eu fui fazer... A única maneira que eu tinha de sair do Espírito Santo era indo estudar fora, que era uma razão que eu tinha para sair, né? Aí fui para a Unicamp fazer música lá em Campinas. De lá... Que, aliás, é um celeiro. É um celeiro. Gente, é um celeiro. Muita gente saiu de lá. Isso faz quanto tempo? Eu fui para lá em 94. Gramani era vivo. Era. Nossa, o Gramani... O Gramani, pô. Eu conheci o Gramani lá. Ali é outra... O Gramani me deu um norte, assim, sem que ele também soubesse. O Gramani, para quem não sabe, Gramani é um músico maravilhoso, tocador de rabeca, né? Verdade. E um cara que fez um estudo sobre rítmica interessantíssimo. Tem um livro, né, escrito Rítmica. Tem dois, Rítmica e Rítmica Viva. Mas o Gramani, a aula dele, ele entrava na aula e abria o livro em qualquer página. E isso lá na Unicamp. Na Unicamp. Não fazia chamada, não tinha prova. E ninguém faltava. Ele começava a fazer aquela coisa, né? O pé numa mão, o pé num pulso, o outro no outro, ou a mão, não sei o quê. Os bateristas iam até aí, né? A turma já parava antes, a turma já acabava antes. Aí quando tinha um baterista que conseguia seguir, ele falava: agora canta assim, ó. Eu não posso ficar. Aí ele: qual o seu nome, o baterista? Eu não conseguia falar o nome. Os exercícios do Gramani eram assim, é sempre muito divertido, né? Ele sempre foi muito alto astral. O Kiko Freitas, só fazendo um parênteses, gosta de brincar com isso também. Às vezes ele passa, faz um negócio aqui, eu começo a falar, ele fala assim: agora vamos conversar. Você não consegue. Começa a conversar, começa a dar tudo errado. Você não consegue. E aí, aqueles exercícios me chamaram muita atenção. Mas eu não sabia como aplicar, nem sabia como ele construía, ele também não falava. Ele não falava o que fazer com aquilo. Ele só mostrava. Ele abria em qualquer página. Era um estímulo. Você faça o que você quiser com isso. E eu levei isso para os Estados Unidos. E eu ia uma hora de trem, uma hora eu ficava cantando aqueles exercícios. Um dia, Nelson. É um exercício, livro 1, página 1, exercício 1. Eu quebrei o exercício 1 em 3 pedacinhos. Peguei só o primeiro. E aí eu fiquei lá. Tá, é um chamado 2-1, famoso 2-1. Eu fiquei tá, esse tá, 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 tá. Bom, aliás, isso aí dá um groove. Mas agora dá groove, né? Pois é. Mas na época, eu não conseguia imaginar isso musicalmente. Como é que eu... Aí um dia no trem, eu comecei a cantar exatamente assim. Tá, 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 tá. Eu falei: opa, tem alguma coisa aí. Tem uma música aí. Só que eu tava indo pra casa. E eu não tinha piano em casa, eu tinha nada em casa. Aí eu falei: pô, mas se eu acordar amanhã e esquecer esse negócio? Aí eu acordei cedo, uma hora de trem. Cheguei na universidade, fui no piano. Primeira coisa que eu fiz foi isso aqui. No piano, pra ver se funcionava. Você canta aí? Tá, tá, tá. Aí eu fiquei louco. Aí eu falei: deixa eu ver outro. Agora, deixa eu ver se funciona o swing. Mas onde está o pulso? Aí. Um, dois. É um, dois. Ah, bom, colocando no jazz. É. Mas aí o jazz eu tenho que fazer uma manobra ali, quer ver? Tá, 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 tá. Porque senão eu caio. Se eu seguir reto, eu. Mas aí você volta no 1 de novo?
Volto, porque se eu seguir... Você faz a série certa... É, mas isso aqui eu mantendo no 2 e 4, seria no 2 e 4, uh-huh. no contra. Porque uh-huh. se eu seguir reto no aqui vai dançar. É, ele vai começar a cair no 1. É, então eu tenho que fazer aquele ajuste. Tá, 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 tá. Só para explicar para quem está vendo aqui, quem quiser brincar com isso em casa, é uma série que ele faz assim, né? Como se fosse... É uma série matemática, é uma brincadeira se matemática. Se pensar em números... É, tem que ser número, é. Porque ele faz assim, colcheia, uma semicolcheia. Aí uma colcheia, duas semicolcheias. Uma colcheia, três semicolcheias. Uma colcheia, mas eu acho que isso pode complicar. É mais fácil pensar em número, porque aí você pensa em qualquer figura rítmica valendo um. Tá. Então a série, ele sempre começa assim, ele define uma célula geradora. Aí ele define uma célula sendo 2 e 1. Um. Mas quem é 2, quem é 1? Um? Você escolhe, é uma relação de proporção. Uhum. Se o 1 for uma semicolcheia, o 2 é uma colcheia. Ainda que você não saiba disso, as pessoas... É fácil entender, porque... Mas constrói assim, 2 e 1, aí ele abre para uma outra célula. Ele adiciona mais 1. Aí fica 2, 1, 1. 2, 1, 2, 1, 1. 2, 1, 2, 1, 1. 2, 1, 1, 1. 2, 1, 1, 1. 4, 1. 4, 1. Aí, então, deixa eu explicar aqui para a rapaziada um pouquinho. Claro, claro. Então, tenta isso aí em casa. Você faz 2, quer dizer, 1, 1. Uma nota vale 2, a outra vale 1. Então, pá, pá. Aí a segunda série, uma vale 2 e 2 de 1. Então, pá, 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 pá. A outra, uma vale 2 e 3 valendo 1. Então, pá, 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 pá. E a outra, um vale 2 e outro vale 4. Né? Então, pá, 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 pá. Então fica pá, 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 tá, tu, tá, tu, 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 tá, tu, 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 tá, tu, tá, tu, tu, tá, tu, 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 tá, tu, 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 tá, tu, tá, tu, tu, tá, tu, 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 tá, tu, tu, parece rock and roll, né? É, bicho, aí você faz o que você quiser com isso. E é exatamente isso. Então, o Gramani me instigou com isso. Aí eu tava nos Estados Unidos, comecei a compor usando isso. Aí eu ia voltar pro Brasil, escrevi lá para um orientador da Unicamp e falei, olha, tô com um projeto de fazer um doutorado usando o Gramani para compor como sistema composicional. Aí o cara falou, legal, então como é que você vai fazer? Eu falei, ah, sei, eu vou fazer um monte de composição. A priori era isso. Mas eu precisava... Aí eu entrei no doutorado, mas eu precisava amarrar, não dava para ficar compondo assim, eu tinha que... Aí a maneira que eu encontrei foi encontrando um elemento fora da música, que era um poema, que o poema... Daí que vem esse livro que você me deu. É, exatamente. Ah, bacana. Que o poema é o gerador das informações rítmicas e harmônicas. Porque, por exemplo, Nelson, quando você... Ijuca Pirama, Gonçalves Dias. Foi difícil achar esse poema. Mas foi difícil? Foi, é porque mesmo? Eu tive que ler um monte de poema. Que, agora, tá, legal. A escolher, né? Escolher. Não achar, parece que você... Pensei no Ijuca Pirama, acha fácil. Não. Foi difícil escolher, né? Escolher o que chegar fazer. No poema. Mas quando eu li o poema, eu fiquei muito impressionado porque ele tem um negócio musical. Uma rítmica. Por exemplo, ele começa falando assim, no meio das tábuas de amenos verdores, cercados de troncos, cobertos de flores, alteiam-se os tetos da altiva nação. Tira a letra. No meio da... Falei, opa. Tem música aí. Tem música aí. Se você vai ler essa primeira parte, ele está contando de uma tribo em festa, que tem alguém preso lá e os caras vão... Canibal, Eu falei, nossa, o cara escreve um negócio. É, 6x8. E será que ele pensou nisso? Aí fiquei na dúvida se o Gonçalves Dias sabia ou não música. Aí um jornalista de São Paulo, Luiz Giron, que eu já havia conhecido, estava fazendo um trabalho sobre o Gonçalves Dias enquanto crítico de ópera que ele era. Foi e bem. Que ele nem deu valor para esse trabalho. Ele achava que era uma bobagem. Aí eu fui ler as críticas e tal. Ele fala de lira, fala de arpejo. Fala de frase. Eu falei, então ele sabia a música. Ele tem uma ideia. Tinha. Então, no poema, do jeito que você recita, tem tudo isso. Dali eu extraí a parte rítmica e extraí a parte harmônica também. E melódica e tal. E aí eu criei um sistema. E foi isso. Ainda não consegui gravar, né? Quando o Donato esteve aqui, a gente compôs uma música com uma sirene da ambulância que passou aqui na porta. Na hora. Na hora. Tudo tem uma... Tem. Tudo tem um motivo, né? Tem. Ou não. Mas não, é interessante você puxar de um poema. O meu jeito de fazer música, Nelson, é muito dessa maneira, né? Muito. Eu sou virginiano, talvez isso pese um pouco. Eu tenho esse lado sistematizado da coisa. Cerebral. O cerebral me organiza.
o cerebral me organiza a seguir, assim, entendeu? E por conta disso eu consigo... tem músicos, que tem muitos músicos assim, na verdade. O Steve Coleman é muito assim. É. O próprio Liebman tem algumas coisas assim. E a razão até é que a gente tem muita afinidade um com o outro. Mas é o meu jeito de fazer, entende? Aí eu transponho isso. Eu vou falar para você que eu nunca exerci tanto a minha capacidade criativa sendo tão sistemático e metódico num poema. Ah, com certeza. Porque veja só, quando o poema me gerava uma rítmica muito estranha, e aí eu tinha lá número de compassos, número de acordes, a posição dos acordes onde estava, a rítmica da melodia, do baixo, eu não tinha nenhuma nota musical ainda. Aí eu olhava aqueles números, entendi. Então eu vou pegar isso aqui vai ser uma série que eu vou ficar usando, que vai se repetindo, que eu tirei do poema. Eu vou criar um ostinato embaixo dessa série que é baseado no número de sílabas de cada verso, não sei o quê. Eu ficava gerando isso. Isso gera uma estrutura rítmica complexa. Depois que eu tinha tudo isso, com o número de compasso, onde cai o acorde, qual acorde, mas eu não sabia os acordes, sabia nada. Eu volto ao poema e leio a trama, né? Porque se for para pegar número, eu podia ir no catálogo do telefone. É. Aí eu leio a trama, aí dali eu uso a harmonia modal e tal, aí eu começo a construir. Então, quando eu tinha isso tudo definido, é o que eu chamo aqui de esboço da composição, eu falei, agora eu preciso fazer um tema em cima disso. E nada daquilo me remetia a alguma coisa que eu conhecesse ou tivesse ouvido em música. Aí eu tinha que ser muito musical, ou mais intuitivo possível, para fazer aquilo soar musical, porque não me remetia a nada. Bom, aí eu ficava mexendo aquilo, vai. Bacana, hein, cara? Aí, quer dizer, o lado racional me jogou para no local que eu não desconhecia. Completamente. E ali, quando chegava essa hora, não tinha mais sistema. Não tinha como ter. Porque eu falei, agora eu preciso desenvolver isso melodicamente. Não tem sistema para isso. Mas ele tinha que estar. Ele tinha que estar concatenado com o sistema. Sim. Ou seja, o sistema tem que estar muito introjetado no teu... Não. Aí é que tá. Porque quando chegava nessa hora, eu tenho a estrutura rítmica toda pronta, eu já cantava ela sem nota. Aí eu achava os acordes. Então aqui vai ser esse acorde, vai ser esse modo. Agora eu tenho que começar a pintar essa rítmica com as notas desse modo. Aí era nota por nota. Você joga e a outra que cai num lugar esquisito e você vai construindo e aí você tem que ir ouvindo e vai cantando. Aí aquilo vai ficando natural. Igual ficou aqui a gente fazendo essa 2-1 em cima de Garota de Ipanema. É. Que sou esquisito no primeiro momento, mas aí a coisa vai se encaixando. Chega um ponto e fala, isso aqui não tá musical. Tá certo, tá dentro do que o sistema pede, mas não tá musical. Aí é o lado mais intuitivo. Eu nunca fui tão intuitivo nesse trabalho, justamente por ter sido muito intelectual, que me jogou num local. Ah, que bacana. Muito, isso. Muito. Foi um grande exercício. É. Pô, fiquei afim até de compor um lance aqui agora. Vamos compor bom? Um lance. O que você quer fazer? Não, essa série do Gramado, vamos fazer uma besteirinha aqui. Vamos, você que manda. E ninguém tasca. Ninguém tasca. Ah, essa aí tem nome, viu? Hein? Já tem uma música do Hermeto que é assim. Essa é nossa, ninguém tasca. Essa é nossa, ninguém tasca, que já tem nome. Beleza, porra.
Então a gente podia tocar mais uma para fechar essa tampa aqui hoje. Sei que manda. O papo hoje foi super para a Universidade Federal do Espaço. Do Espaço Sideral. Universidade Sideral do Espaço Federal. Vai. Você trouxe um blues maluco dessa onda aí, né? Cara, ó, esse blues é né, essa brincadeira, mas é bem fácil, né? Se alguém quiser entender, já que tá explicando tudo aqui, né? Então, explica, aproveita e tenta aprender. Ó, vou dividir isso aqui em três. Vou usar a sílaba indiana. Takita, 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 é, takita, takita. É pulso ternário, é pulso do jazz. Em três, né? Takita, tá. Só que agora, em vez... Eu vou manter as... Vai fazer quatro notas. Vou fazer, só que eu vou acentuar de 4, 4 e 5. 4, 4 e 5, usando as sílabas indianas. Takadim, takadim, tadigenaka, takadim, takadim, tadigenaka, takadim, takadim, tadigenaka, takadim, takadim, tadigenaka. É isso aqui. Ou eu substituo pelas sílabas brasileiras, né? Ipanema, Ipanema, Copacabana, Ipanema. Entendi, funciona. Essa é a ideia, é só isso. É. Então. Mas esse pulso. Bom, vamos ver aqui. Assim. Vamos ver o que é, vamos tocar. Que acontece. Um, dois, cara. Divertido. Valeu, Marcelo. Obrigado. Obrigadaço, cara.
Muito bom. Pô, muito legal. Vamos fazer, já foi, é isso aí, é muito legal. Pô, essa vai ter um nome, essa é nossa, como é que chama? Essa é nossa. É, como é que chama? Essa é nossa. Chama Essa é Nossa. Essa é Nossa. Essa é Nossa. Tá, vai lá. 3...